Eu não chego a Tem ele se que bot, ter não. piadinho. Não, não. A Kalista ficou atrás, guys. Deixa a Kalista pra lá. Que vai pegar o wave. Vamos mid, Tem o cara me stunou 6 vezes, eu não tô nem brincando, foi 6. Eu contei, 6 vezes ele me stunou. 6 vezes ele me stunou. 6 vezes. Eu tô aqui. A gente dive isso aqui, tá? Se eles ficarem.